Olá, queridos amigos e amigas. Sou Sheila do canal Direção Cristã e esse é mais um Minuto de Sabedoria. O homem iracundo suscita contendas, mas o longânimo apazigua a luta. Provérbios 15, versículo 18. O indivíduo raivoso, emocionalmente destemperado, que deixa vazar sua ira pelos poros da alma, é um incendiário. Está sempre colocando lenha na fogueira, atiçando as brasas da contenda e provocando o fogo das desavenças. Uma mente perturbada e um coração iracundo produzem uma língua solta. E uma pessoa que fala sem refletir suscita contendas, semeia intrigas e planta a inimizade no coração das pessoas. Não há pecado que Deus abomine mais do que esse espírito contencioso, de jogar uma pessoa contra as outras. O propósito de Deus para nós é o oposto desse caminho de guerra. Podemos ser pacificadores em vez de provocadores de contendas. Podemos apaziguar os ânimos em vez de acirrá-los. Podemos jogar água na fervura em vez de colocar lenha na fogueira. Podemos ser ministros da reconciliação em vez de agentes da guerra. Não fomos chamados por Deus para cavar abismos nos relacionamentos interpessoais, mas para construir pontes de contato. Nossa língua pode ser remédio que cura, em vez de ser espada que fere. Nossos gestos devem caminhar na direção de reconciliar as pessoas, em vez de jogá-las umas contra as outras. Somos agentes da paz e não promotores da guerra, protagonistas do bem e não feitores do mal, veículos do amor e não canais de ódio. Bom, queridos, esse foi mais um Minuto de Sabedoria e até a próxima.